chamar o presidente, ou o vice-presidente do nosso conselho de fisioterapia do perfil 3, Adriano Conrado, que vai dar continuidade à abertura. Fábio Jacai, presidente do 2º Congresso Brasileiro Internacional de Fisioterapia Aquática. Eu moro numa região que é farta em água termal e água mineral. Tem muito. Mas eu posso levar os animais para... Bien, hablando de cadena de movimiento, este estudio es un estudio bastante actual, del 2013. Doutor em ciências fisiológicas, também por essa universidade, trabalhando na área de... Sendo realizada. Essa comissão que organizou... Conta com os índios professores. Doutor Maurício. Nós estamos até um pouco. Agradeço muito o Ricardo de estar aqui. Profundizar este tema na base. Graças a todos. De forma gratuita, faça o que eles quiserem, escolha isso.